A histórica Fazenda Carnaúba, de Neda Carnaúba, Serra Talhada, Pernambuco. Fazenda que foi cenário de vários acontecimentos envolvendo cangaço e conflitos entre as famílias Pereira e Carvalho do Pajeú pernambucano. Geraldo, olá amigos do canal. Estamos aqui na Fazenda Carnaúba. Aqui, Geraldo, é o solar, é a origem da família Pereira de todo o sertão do Pajeú. Essa fazenda tem mais de 200 anos. É a origem, foi um José Pereira da Silva e dos filhos. Essa casa pertenceu a um dos filhos dele e depois pertenceu ao neto, Manuel Pereira Lins, que é conhecido no mundo como Né da Carnaúba. Atualmente a casa pertence a uma neta, Lidiane, é mantida por uma neta e por uma nora, Dona Santinha, aqui de Serra Talhada. Fazenda Carnaúba, como eu disse, tem mais de 200 anos. Alguns fatos históricos passaram por aqui, para a Carnaúba. Tal como o bilhete que chegou do Padre Cícero, do Juazeiro, e foi lido por seu neto da Carnaúba, pedindo que Luiz Padre e senhor Pereira deixassem o mundo do cangaço e fosse viver no sudeste do país. Tem também o fato de um bilhete que Lampião recebeu de Floro Bartolomeu, lá de Juazeiro do Norte, que era secretário do Padre Cícero, convidando Lampião a se fazer presente em Juazeiro do Norte. Então foi aqui, a Fazenda Carnaúba era o epicentro da família Pereira e também um local onde se resolvia todos os tipos de questões e querelas.
quando houve esse, dessa disputa entre Pereira e Carvalho, foi o seu Né da Carnaúba que recebeu, na época, uma comitiva do governador de Pernambuco, onde vinha dois juízes, um juiz, dois promotores e dois oficiais da polícia, que eram delegados regional e o delegado da cidade de Serra Talhada, para tentar apaziguar a questão entre Pereira e Carvalho. Está fazendo a Carnaúba histórica, essa casa tem cerca de 200 anos, foi construída, foi reformada algumas vezes, pertenceu ao deputado Agemir Pereira, que durante 8 mandatos foi deputado estadual, representando Serra Talhada e região, e hoje pertence a uma neta do seu Né da Carnaúba, Lidiane. Ela mantém toda a casa, na estética original. É uma casa que sempre foi um ponto de encontro de toda a família. Aqui existem as cocheiras, criou muito gado, o seu Né da Carnaúba era um fazendeiro muito próspero em Serra Talhada, e mais ali à frente tem a capela, onde ele foi sepultado, e onde iremos também mostrar para todos vocês. Tá certo, Geraldo? Vamos fazer uma visita agora na parte interna da casa, que se mantém em sua origem, de forma original, os tijolos. É um casarão, como se dizia antigamente. A janela tem sua estética original. Vamos lá, Geraldo. Isso que foi recebeu foi aqui na Carnaúba, foi seu Né da Carnaúba. Breve, fica assim. Como é o nome dele? Breve. Aí tu de noite tu solta ele aqui? Não, fica aqui, eu tosso. Ah, eu sim. Isso aí, Geraldo, é o sótão. Vamos guardar armamento, milho, o que precisar sair. Cacela, arreio de cavalo, tudo que precisasse colocava aí. Isso é tudo da época ainda, né? Isso, tudo original da época. Linha da casa. Vocês podem ver aqui, a casa é bastante espaçosa, grande a casa, né? Isso. As linhas originais, isso, aqui da época. Jacarandá. Casa bastante alta. Isso. Telhado ainda original. Padre Cícero de Juazeiro, quando foi para Roma, para o Vaticano, ele dormiu na ida, na Pitombeira, e na volta ele dormiu aqui na Carnaúba. Ele era muito amigo do seu Né da Carnaúba, Manuel Pereira Lins. Rapaz, a casa é enorme, né? E como? Grande. Muito grande, né? Só que só foi o bico do meu pai.
Opa, chegamos na hora boa aqui, hein, rapaz? Tudo bom, rapaz? Obrigado, bom apetite aí, amigo. Filmar os caras. Pra gente filmar a capela, né? Aham, deixa eu ir lá pra ela falar. Deixa eu ir lá pra filmar o fundo da casa. Capela, localizada na fazenda Carnaúba, em Serra Talhada, Pernambuco, e o antigo cemitério, onde está sepultado Manuel Pereira Lins, o Né da Carnaúba.